essere una persona nel quarto. Mica chi fa la strada più composta si può fare lo scuola. Vai capitano. Thank you.
Shorty. That left thing on my favorite is Scratch. Lord, put your health in. Good, because the Lord put it out in my community.
Thank you.
Desculpa. Eu não vi a minha galeria, eu não sou dois, porque eu não sou dois. Que a mulher chega. Passa o tempo de Deus. Que você pega e chega. Não dá para a cabeça. Ele já me conhece. Deixa eu vir aqui, agora eu te volto, sabe?